Fala, galera! Boa noite! Seja muito bem-vindo à live musical do TLC. Eu sou o Lelo, convidado aí para estar fazendo essa live com vocês hoje. Então, seja muito bem-vindo. A gente vai cantar, trocar uma ideia aqui, beleza? Enquanto a galera entra aí, vou fazendo uma música, beleza? Te contemplar no teu santuário para te dizer como é bom sentir o teu amor, Senhor. Oh, o teu amor, Senhor. Vou te adorar em espírito e em verdade com o meu viver. Vou testemunhar teu amor, Senhor. Oh, o teu amor, Senhor. Quem souber que tá junto, hein? Eu vivo só pra te adorar em espírito e em verdade. Eternamente vou te amar. Tu és, Senhor, digno de louvor. Eu vivo só pra te adorar em espírito e em verdade. Eternamente vou te amar. Tu és, Senhor, digno de louvor. Vou te contemplar no teu santuário com meu viver. Vou testemunhar o teu amor, Senhor. Teu amor, Senhor. Vou te adorar em espírito e em verdade com meu viver. Vou testemunhar o teu amor, Senhor. O teu amor, Senhor. Adorar em espírito e em verdade, eternamente vou te amar. Tu és, Senhor, digno de louvor. Eu vivo só pra te adorar em espírito e em verdade. Eternamente vou te amar, tu és, Senhor, digno de louvor, de louvor. Isso aí, muito boa noite a todo mundo aí que tá chegando na live. Tô vendo aqui que tem uns comentários. Então, quando eu olhar pro lado aqui, é que eu tô vendo os comentários aqui, beleza? Então, muito boa noite aí para quem deixou o seu boa noite, né? Começando um balanço já, com certeza, Márcia, pra cima. É, legal, daí eu vou lendo os comentários aqui e a gente vai conversando, beleza? Bom, deixa eu me apresentar. Então, eu sou Wesley Lima, mais conhecido como Lelo, né? Lelinho dentro do movimento, Lelinho do violino. Galera me conhece aí por esses nomes, né? O apelido. Então, eu tenho 22 anos, né? Sou músico. É, trabalho também, né, numa loja, então sou vendedor também, lá na Canção Nova, comunidade Canção Nova. E trabalho com música, né, dando aulas e com casamentos, cerimônias e eventos em gerais, assim. Então hoje fui convidado para fazer essa live aqui com vocês, a gente vai trocar uma ideia, bater um papo, beleza? Cantar e é isso. Qualquer coisa é só deixar nos comentários aí que eu vou estar acompanhando, beleza? Então eu fiz o 39º Mini TLC, né? E fiz o 11º escolar. Foi esses dois retiros do movimento que eu fiz. E tem um tempinho já, o mínimo. Eu tava vendo as fotos esses dias. Tem um tempinho já que eu fiz. Tô ficando velho, né? A idade vem chegando. E foi muito massa participar. Tive no movimento um bom tempo, né? Trabalhei em alguns retiros. É, participava bastante das coisas do movimento, né? Não vou entrar em detalhes, porque tudo está previsto para quem ainda não fez, né? Então, muito legal hoje estar aqui com vocês. Já estou vendo os comentários ali de uma galerinha ali bacana. Então, eu vou acompanhando
e a gente vai conversando aqui, beleza? Mas, já que é live musical, vamos de música, né? Fazer um aqui, que essa todo mundo conhece, beleza? Então canta junto comigo aí. Quero louvar-te sempre mais e mais. Quero louvar-te. Esse tom tá baixo, tem uns pegos. Quero louvar-te sempre mais e mais. Quero louvar-te sempre mais e mais. Buscar o teu querer, a tua graça conhecer. Quero louvar-te. Quero louvar-te sempre mais e mais. Quero louvar-te sempre mais e mais. Buscar o teu querer, a tua graça conhecer. Quero louvar-te. E as aves do céu cantam para ti. As feras do campo refletem seu poder. Quero cantar, quero levantar as minhas mãos a ti. E as aves do céu cantam para ti. As feras do campo refletem seu poder. Quero cantar, quero levantar as minhas mãos a ti. Comentários, que eu tô vendo que a galera tá comentando. Vamos lá, então, deixa eu dar uma... É isso mesmo, ó. Se o Rafael não aparecesse nessa live hoje, o bicho ia pegar, hein? Deixando bem claro aí, ó, que na última live que eu fiz aqui, a primeira, né? A primeira live que eu fiz aqui no, na página do TLC, ele me acelerou pra tocar o violino. Então, hoje eu preparei uma música aqui específica e se ele não aparecesse na live, o bicho ia pegar depois. Fala, Bob, fala, Dalago, oi, Michele, todo mundo aí, Kaká, que tá acompanhando. É, qual que é a nossa, Bob? Me lembre aí. Me lembre, cara, muita música, esqueci. Quem quiser pedir a sua música também, tá? Pode pedir, se eu souber cantar, eu cantarei com prazer. É, lembrei da água, sim, tá aqui. Inclusive, vou beber um pouco, né? A gente precisa hidratar aí. Galera comentou, eu vi alguém comentando da pegada ali do violão, do show. É isso mesmo, eu gosto dessa pegada. Então, vamos aí. Salve pra galera do Escolar, é isso aí. É... Achei legal que levantaram já a hashtag pro Rafael aparecer na live. Já apareceu. E aí, Rafael, beleza? Tamo junto. Então, beleza. A galera vai chegando aí, vai comentando, eu vou acompanhando aqui, tá? Vamos fazer mais uma música aí. É uma música de retiro, essa música é clássica de retiro. Então eu quero que você cante comigo aí, beleza? É,
Vamos fazer ela um estilinho bem, bem bacana aqui. Sou um pescador de Cristo, eu lanço às vezes sobre o mar. Às vezes me desespero, no umbigo me vou afundar, vou afundar. Ele vai me ajudar a nadar, a nadar, meu pastor e rei. Eu não temerei, não, não, pois o Senhor está comigo. Quando eu vacilar, eu não temerei, não, não, pois o Senhor está comigo. Aonde Deus está, está no céu, está no mar. Está no céu, canta junto, vai. Está no mar, na extensão do infinito. Solta a voz aí, vem. Está no céu, está no mar, na extensão do infinito. Pra acabar, bem forte, vai. Está no céu, está no mar. Isso aí, show de bola. Deixa eu ver os comentários aqui um pouco. Michele, quer um galãozinho de água desse? Te passo depois aonde eu comprei. Rafael falou que tá dando migué no serviço. Pô, nada mais justo, né, Rafael? Por favor, né? Isso aí, Kaká, a música é do Pipoca, cara. Ixi, essa daí não dá certo, não. É isso aí, galera. Peçam música aí, beleza? Vou tomar minha água aqui. Agora eu vou fazer uma música que é muito especial pra mim, que foi o tema do meu mini TLC, né? Uma música muito especial mesmo, que ela marcou a minha vida. O nome dela, Meu Lugar é o Céu. E cante comigo aí, você que sabe essa música, beleza? Meu
meu lugar é o céu. É lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu. É lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu. É lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu. É lá que eu quero morar. Meu signo não vale a pena tanta grana, poder, fama, pois isso tudo aqui vou deixar. E sei que lá no céu só chega aquele que na terra seus bens soube compartilhar. Por isso todo dia a dia, cada hora eu sei com Deus eu posso contar. E a cada passo certo que eu der aqui na terra, mais perto dele eu vou ficar. O meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. O meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Eu sei que não vale a pena tanta grana, poder, fama, pois isso tudo aqui vou deixar. E sei que lá no céu só chega aquele que na terra seus bens soube compartilhar. Por isso que é dia, cada hora eu sei quando eu posso contar. E a cada passo certo que eu der aqui na terra, mais perto dele eu vou ficar. Busca bater essa repetir. Até mesmo suplicar. Eu tenho um endereço. No céu vou morar. E eu tenho lugar. O meu lugar é o céu. É lá que eu quero morar. O lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. Meu lugar é o céu, é lá que eu quero morar. É lá que eu quero morar, é lá que eu quero morar. É lá que eu quero morar. E aí, galera, as músicas altas que eu peguei de começo aqui. Vamos lá, te dar uma lida aqui nos comentários. Isso aí, ó, violino só depois de 50 compartilhamentos aí. Gostei dessa, boa. Vamos aí compartilhar a live aí, galera. Me engasguei aqui. Fábio, tamo junto, meu mano. Toca telecista aí. Putz, é que eu tô pensando? Gisele Coutinho, Gi, que saudade de você. Um beijo pra você e toda a sua família. Cara, eu acho que essa música que o Cacá pediu é aquela da... Os Telecistas, né? Não, se for eu vou tocar, porque essa é massa, hein? Faz um tempão que eu não toco essa. Os telecistas vão pegar na mão de Deus lá no céu, e vai descer aqui na terra. Os telecistas vão pegar na mão de Deus lá no céu, e vão descer aqui na terra. Vai sacudir, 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 oh, oh. Vai sacudir, sacudir, sacudir. Vai sacudir, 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 oh, oh. Vai sacudir, sacudir, sacudir. Quem de Deus vai pegar na mão de Deus lá no céu? Vai descer aqui na terra. Os telices estão se pegando na mão de Deus lá no céu. E vão descer aqui na terra. Vai sacudir, sacudir, sacudir. Oh, oh, oh. Vai sacudir, sacudir, sacudir. Vai sacudir, sacudir, sacudir. Oh, oh, oh. Vai sacudir, sacudir, sacudir.
Cacá, essa do TLC eu não sei, cara. Não fiz TLC ainda. Não sei a música também. É, isso aí, vamos sacudir os compartilhamentos aí. Pois é, Gi, quando passar a pandemia, já sabe, né? Faça um churrasco e me chama. Você também faça churrascos e chama. E me chama, eu vou. E a gente canta músicas. Isso aí, galera. Então, ó, daqui a pouco, preparei uma música no violino pra tocar aqui pra vocês. É uma música bem especial, marcou a minha vida, no meu retiro. Então, fique aí na live que vai rolar, beleza? Vai rolar a música aí do violino, beleza? Vamos lá. Peça uma música aí, galera. Porque o meu repertório aqui, eu fiz ele, mas eu quero a opinião de vocês, tá? Então, vamos falando música aí. Fazer uma música autoral agora. É, essa música é muito especial pra mim. Música que, pra quem não sabe, né? Eu participo do Ministério Filhos de Maria. Então, essa música eu tive a graça de poder gravar ela lá, né, pelo Ministério Filhos de Maria. E pra mim é uma oração muito poderosa, né? Pedir pra Virgem Maria passar na frente, cuidar de mim, dos meus passos, dos meus planos. E essa música é muito especial pra mim. Maria, vem, passa na frente, cuida de tudo. Maria, vem, passa na frente e resolve tudo aquilo que sou incapaz de resolver. Como não amar a mãe do meu Jesus, uma mulher tão pura e santa e revestida de luz? Como não amar a mãe do meu Senhor, que lá no Calvário suas dores passou? Como não amar a mãe do meu Jesus, uma mulher tão pura e santa e revestida de luz? Como não amar a mãe do meu Senhor, que lá no Calvário suas dores passou? Um pouquinho da música autoral aqui em mim. Então, se você quer ouvir essa música completa, vai lá nas plataformas digitais, digita Ministério Filhos de Maria, ouça as nossas músicas lá e tamo junto, galera. É isso aí, deixa eu ver os comentários aqui. É... Violino, Gil, violino vai rolar. Então, vamos lá, daqui a pouquinho, a hora que der os 50 compartilhamentos aí, a gente vai tocar o violino. É, sábado tem churrasco na casa do Mafu, então aí, pessoal, todo mundo pegou a visão, né? Mas como pandemia, né, a gente faz depois da pandemia, né, pra não causar aqui na live. Isso aí, galera, não sei quantas pessoas estão assistindo aí, não consigo saber, mas vamos aí, vamos embora. Então, me apresentar novamente, né, talvez alguém chegou aí e não me conheça, eu sou o Wesley Lima, mais conhecido como Lelo aí, né? Lelinho, TLC, galera aí, apelidou aí e foi embora. Então eu tenho 22 anos, né? Sou músico, tenho outro trabalho também, né? Sou vendedor, mas trabalho com música, faço casamentos, cerimônias, formaturas e também participo de um Ministério de Música Filhos de Maria, né? Sou tecladista, violinista, vocalista lá, então... É um prazer aqui estar nessa live com vocês. A gente vai cantando, trocando uma ideia. E fechou. Então, ajude aí a chamar o pessoal para vir assistir a live. Ainda tem alguns minutos aí. Então, chama o pessoal, manda o link aí, compartilha para todo mundo assistir a nossa live aí, beleza? Segunda-feira, hoje, todo mundo começando a semana com uma boa música, né?
Tamo junto, cara. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Vou fazer um aqui, ó, que todo mundo conhece, né? Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama o teu espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar e comprometer. Entrar na intimidade do teu coração. Derramar-nos com o nosso. Derramar o teu amor aqui. Derramar o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derramar o teu amor aqui. Derramar o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derramar o nosso emoção, derramar o teu amor aqui, derramar o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Amar o teu amor aqui, amar o teu amor aqui, chover sobre nós, água viva. Eu gosto muito dessa música, por mais que ela seja animada, ela me faz refletir muitas coisas, né? E muitas vezes nós precisamos do amor de Deus. Nós estamos vivendo um momento difícil, né? Alguns meses já. Em casa, pandemia, e a gente acaba entrando numa rotina um pouco diferente, uma rotina que a gente não estava acostumado, né? E certos momentos acaba faltando esse amor de Deus nas nossas vidas, nos nossos corações, né? Falta um pouco de empatia com o próximo, amor com o próximo. Então, que nesse momento nós possamos pedir para o Senhor derramar esse amor, né, sobre cada um de nós, em nossos corações, nas nossas vidas, nas nossas famílias, para que tudo isso se resolva e a gente possa voltar à nossa vida como era. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, vai chover sobre nós, água viva. Vai chover sobre nós, água viva. Essa música é muito massa. Oi, Kelly, que massa que você tá na live, Kelly. Um beijão pra você, viu? Oi, Duda, um beijo pro sítio. Fechou, um beijo pro setor sítio aí. Então é isso aí, galera. Ó, tamo aí, ó, pedindo pra galera compartilhar a live, porque daí vai rolar um violino aqui, viu? Então, compartilhar a live aí. O som tá massa aí, galera. Deixa eu beber uma água aqui. Vou beber uma
uma água, pessoal. Bom, eu preparei aqui o tecladinho também, só que na passagem de som aqui que eu fiz com o Pajé deu um probleminha. Então, provavelmente, vai ficar um chiadinho no teclado, tá? Mas a gente vai fazer uma musiquinha só. Então, se acontecer um chiadinho aí, não ligue, tá? É do teclado, provavelmente foi as nossas ligações aqui com placa de áudio e o computador, tá? Mas é rapidinho, é só uma música, um refrão de uma música bem bonita aqui. Vamos lá. Quem souber essa música pode cantar comigo também. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe, dou minha mão para ti. Fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor, os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe, dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Fazer mais um no teclado aqui, hein? Onde você gosta de estar.
Isso aí, essa música é muito bonita, me marcou também muito no retiro. Ah, verdade, Bob. Essa música, cara. Pô, essa música tem muito você nessa música aí, cara. Nossa, o piano do Fanny. Acho que naquele tempo, Gê, eu tava começando, eu não sabia, tipo. Acho que boa parte do que eu sei hoje, naquela época, eu não sabia, de verdade. E aí, como é que estamos? Vamos fazer o violino ou não? Será que tá na hora já? Não sei se está na hora de fazer o violino ou não. Vamos lá. Acho que agora eu vou fazer o violino então. Ainda não? Então beleza. Ainda não. Meu chefe falou ainda não, ainda não. Então vamos segurar. O violino é surpresa. Ninguém vai sair da live porque eu vou tocar o violino no momento certo. Fala uma música aí, pessoal, para eu tocar. Atender um pedido aí, não sei se alguém pediu, eu tô tentando acompanhar os comentários aqui. Mas se alguém pediu alguma música e eu não vi, só repetir aí. E se ninguém pediu? Essa aí. Ainda tem tempo. Então. Eu queria fazer o tema do meu escolar, mas eu não lembro ela. Daí eu não vou começar a tocar uma música, eu não vou saber cantar. Eu não lembro mesmo. Faz muito tempo que eu não canto aquela música. Marca da Promessa? Não sei também, sem a letra. Ousado Amor dá pra fazer. Meu, sem letra eu não vou saber essas músicas. Eu sei qual é, tipo. Nossa, pajé, vamos tentar o tema do meu escolar. Vou ter que pegar aqui. Pera aí que eu tô com um TPzinho aberto aqui, não ligue. Normal, tá? Deixa eu pegar aqui. Pajé, como que é o nome da música? Me ajuda aí a acreditar no amor? Não, né? Não lembro. Pessoal, que souber o nome da música tema do 11º escolar aí, deixe nos comentários. Nossa, acreditar no amor, sabia que era aí. Acreditar no amor. Então, eu vou fazer o tema do meu escolar aqui, pessoal. Essa música foi o tema do meu TLC escolar. Não sei que. Meu, eu vou tentar num tom aqui, se ficar alto é só vocês, beleza? Aí eu jogo pro só vocês, hein? Vambora. Swingada, não, porque a gente gosta no swing. Vai lá. Tantas vezes você insistiu falar. Minha vida bem podia ser melhor. Convivência com os outros nem pensar. Se afastava pra não se decepcionar. Só não imaginou que tudo que se encontra nem sempre é o caminho mais pra realmente ser feliz. Quero lhe contar que a chave do segredo que o leva em frente é o amor. Acreditar no amor. Começo, vai lá. Quantas vezes você insistiu falar? Minha vida bem podia ser melhor. Convivência com os outros nem pensasse. Embora no reggae se afastava pra não se decepcionar. Só não imagino que tudo que se encontra nem sempre é o caminho mais pra realmente ser feliz. Quero lhe contar que a chave do segredo que o leva em frente é o amor. Acreditar no amor, só o teu amor, só o teu amor muda a minha vida. Só o teu amor, só o teu amor
faz eu ser melhor. Só o teu amor, só o teu amor, muda tudo ao meu redor. Só o teu amor, Senhor, acreditar no amor. Acreditar no amor. Só não imagino que tudo que se encontra nem sempre é o caminho mais pra realmente ser feliz. Quero lhe contar que a chave do segredo que o leva em frente é o amor. Acreditar no amor, acreditar no amor, acreditar no amor. Essa música é muito top. Pajezão tava de folk, né, nesse retiro, me lembro, foi o retiro que eu fiz. Muito massa. Vamos lá. Beleza, vou fazer aqui, ó, então, um pedacinho de uma música do nosso ministério, composição da Sara Lia, telecista também, musicista, e vou tocar lá para vocês aqui o refrãozinho dessa música. Ela é a música que deu nome ao nosso EP, né, o EP do nosso ministério, então o nome dela é Meu Tudo, foi a música que foi o centro ali do nosso EP. Quero te contemplar e te adorar e te dizer, meu Deus, tu és meu tudo, tu és meu tudo. Eu só quero te contemplar e te adorar e te dizer, meu Deus, tu és meu tudo, tu és meu tudo. Entrego aqui, sou o que sou somente em ti. Quero me render ao teu amor, ser somente aquilo que o Senhor sonhou. Ainda mais um jovem pecador nesse mundo. E seu amor me conquistou e lá no fundo eu sentia que isso era mais que tudo. Eu só quero te contemplar e te adorar e te dizer, meu Deus, tu és meu tudo, tu és meu tudo. Eu só quero te contemplar e te adorar e te dizer, meu Deus, tu és meu tudo, tu és meu tudo. Tu és meu tudo, tu és meu tudo. Só quero te contemplar e te adorar e te dizer, meu Deus, tu és meu tudo, tu és meu tudo. Música do nosso ministério, depois acompanhe lá nas plataformas digitais, Ministério Filhos de Maria, e ouça essa linda canção. Éder, você foi marcado, cara, porque eu acho que eu toquei uma música que você gosta. Vou fazer aqui, um pedacinho, rapidinho. Um beijo pra você, meu irmão, tamo junto. Só o refrãozinho aqui, porque o Éder apareceu, beleza? Eu quero ser um lugar onde você gosta de estar. Eu quero ser tua casa favorita. Eu quero ser o teu altar.
quero ser. Aí, Éder, já tinha tocado ela, mas como você apareceu, fiz o refrãozinho aí. Tamo junto. Lembro de muitas vezes que o Éder, né, conduziu momentos aí que a gente usou essa música. Então, ela é especial. E aí, Pajé, podemos ou não? Como estamos aí? Valeu, irmão. Tamo junto, viu, Éder? Obrigadão, cara. Deixa eu ver o que o Pajé vai falar aí, se podemos ou não, então. Hoje vai rolar um violino, né? Porque a última live eu prometi que se eu participasse de mais uma live, eu iria fazer uma música aqui no violino, né? Então, vai rolar uma música no violino hoje, daqui a pouquinho. Enquanto isso, eu vou fazer o refrãozinho de uma música que eu... É, essa mesmo, que pediram ali, beleza? E vamos aí. Não lembro se eu sei... Não sei se eu lembro a letra dela, mas vamos aí. Antes de eu falar, tu cantava sozinho. Se tiver errado, não liga, não liga. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo. Mesmo assim se me entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Isso aí, deixa eu ver o que a galera comentou. Vou tocar o violino, vou tocar o violino. Calma, galera, vou tocar o violino. Isso aí. Aí, Jenny, pediram essa música, então foi feita com muito carinho. Eu acho que eu errei a letra, mas tudo bem. Ah, então o Kaique sentiu a música do Lelo aí. Que legal. Vamos lá. E aí, Pajé, como estamos? Tem duas, cara, preparadas aqui. Dá pra fazer uma já ou não? Esperar aí. Manda bala. Chegou o momento, então. Deixa eu cumprir a minha promessa. Na última live eu falei que, né?
Se eu fizesse uma próxima live, eu iria tocar uma música no violino. No caso aqui, eu separei duas músicas que são especiais para mim. E, galera, é simples, mas é de coração, viu? Não sei se o som vai ficar muito bom, porque tem um lance aqui dos monitores de áudio, né? Que o programa acaba reconhecendo o que for mais alto e tal, o que ele escuta primeiro. O pai já estava me explicando, não entendi muito bem. Mas o importante é pagar a promessa aqui. Né? Eu espero que o Rafael esteja nessa live, porque ele, na última live, ele me encheu o saco para tocar violino. Então, estou cumprindo a minha promessa, espero que vocês gostem. Tô com playback, né? Não tô com os meus amigos tocando para fazer a cama para mim aqui, mas é um playback que eu peguei, então pode ter erro, não liguem, tá? Mas essa música é muito especial, acredito que não só para mim. Quando você ouvir, você vai saber. Então vamos lá. Playback se perde. É isso aí, galera. Essa música é muito especial pra mim. Me marcou muito, né? Essa música me marcou muito no retiro. Dei umas erradas, fiquei nervoso. Eu não fico nervoso tocando assim, mas eu fiquei nervoso porque, cara, essa música é muito especial. Não tem como não tremer a mão tocando o arco. Então, espero que vocês tenham gostado aí. Não sei como ficou o som.
Mas foi de coração, essa música é muito especial, né? Tem um momento que essa música, ela chega e marca muito a vida da gente, né? Então, temos mais 4 minutinhos. Eu ia fazer outra no violino, mas eu vou acabar no violão mesmo, tá? Porque o violino, o playback aqui, como tem a questão do volume, eu acabo me perdendo um pouco porque eu não tava ouvindo, né, direito. Como o violino é um instrumento alto, ele acabou ali ficando perto do meu ouvido, né? E eu perdi um pouco da referência do playback. Então, próxima live, se houver, eu toco um pouquinho mais de violino. Isso aí, galera. Muito massa. Obrigado você que esteve na live do TLC aqui comigo, nessa live musical. Fico muito feliz de reencontrar algumas pessoas aqui nos comentários, né? Quando tudo isso passar, essa pandemia passar, a gente vai marcar um encontro aí e a gente vai fazer essa live aí pessoalmente, né? Cantando e relembrando os tempos aí que eu estive presente no movimento, que foi muito importante para mim, né? E tamo junto. Vou cantar mais uma musiquinha aqui, né? Logo encerramos a live. Muito obrigado. Você que esperou, você que ficou aí. E essa música é muito massa. Eu cantei na outra live, vou cantar de novo, tá? Aí, tipo assim, eu canto daqui e vocês têm que cantar daí, beleza? Não vale não cantar, tem que cantar. Então eu falo e vocês vão repetir. Fechou? Uma boa semana a todos, que Deus abençoe. Seja uma semana iluminada para quem está trabalhando, para quem está em casa, muita paciência. Logo tudo vai passar, tudo vai ficar bem. Então, Deus abençoe a semana de cada um, a família de cada um. E é assim, ó. Canta comigo, beleza? Eu vou falar e vocês vão repetir. Mais ou menos assim, ó. Caminharei, não me cansarei. Solta a voz, vai. E seguirei. Rumo ao rei dos reis. Pode ser mais forte aí, hein? Vai lá, caminharei. Caminharei. Não me cansarei. E seguirei. Rumo ao rei dos reis. Rumo ao rei dos reis. Deus é minha força. Deus é bom e fiel. Ele está sempre. Deus é bom e fiel, seguro em suas mãos. Deus é bom e fiel, ele está sempre perto. Deus é bom e fiel, eu rendo a ele o meu louvor e gratidão. Eu rendo a ele o meu louvor e gratidão. Muito obrigado a você que esteve na live do Kelly. Essa live musical, Deus abençoe. Que você possa ter uma boa semana, bom trabalho, bons estudos. Tamo junto, galera. Deus abençoe. Logo tudo vai ficar bem, viu? Acredita. E Deus é minha força. Deus é bom e fiel. Ele está sempre perto. Deus é bom e fiel. Vou seguro em suas mãos. Deus é bom e fiel. Ele está sempre perto. Deus é bom e fiel, eu rendo a ele o meu louvor e gratidão. Agradeça pelo dom da sua vida, agradeça pelo seu respirar. Eu rendo a ele o meu louvor e gratidão. Eu rendo a ele o meu louvor e gratidão. Beijão, galera, Deus abençoe. Fala pessoal do TLC de Curitiba, aqui é o Brau, TLC de Batatais, São Paulo. Prazer imenso estar aqui com vocês. Amanhã estaremos juntos falando sobre o poder da oração nas nossas vidas. Conto com vocês, com a presença de vocês. Um grande abraço, salve Maria, sempre mais alto.